É, meu Suárez. Que a nossa meta, Deus tem nos chamado para trazermos os irmãos para a graça. Sabe, Deus tem me dado essa incumbência de retirar os irmãos do legalismo, do sofrimento, da prisão, da mentira e trazer para a verdade de Deus. Sabe, quando Deus fundou o nosso ministério e nos colocou nesse lugar, a princípio eu imaginei que nós íamos, primeiramente, aos eleitos de Deus que ainda não conheceram Cristo, né? São eleitos, são abençoados, são escolhidos, mas ainda não tiveram a oportunidade de ouvir falar de Cristo. Eu achei que esse seria o nosso primeiro alvo. Só que Deus mudou, pessoal. O nosso alvo agora, pelo menos no começo desse nosso trabalho, desse nosso ministério em graça, está sendo alcançar as ovelhas que estão presas nesses apriscos, né, que só fazem machucar as ovelhas. Esses apriscos aí de pastores que não dão alimento sólido para as ovelhas, que dão palha seca para as ovelhas. Deus quer que nós tiremos todas essas ovelhas desse sofrimento. Porque existem muitos irmãos abençoados que estão aí no legalismo sofrendo, mas porque não conhece a graça e o apostolado. Não entende ainda, nunca ouviu falar. Então, porque não tem opção, está lá no legalismo. Só que Deus está nos chamando para fazermos esta palavra ser conhecida. Quem recebe isso aí, abençoado? E já está sendo, a palavra já está correndo. Só que está só no comecinho ainda, a palavra tem que correr muito mais. Amém, queridos? Tá, eu já glorifico a Deus aí por vocês estarem adquirindo os CDs, fazendo correr, emprestando e dando de presente. Vocês estão fazendo aí a parte de vocês, mas ainda é pouco, temos que fazer mais. Porque nós temos urgência de fazer nossos irmãos em Cristo conhecerem a graça e o apostolado. E não é a questão de, ah, então vocês estão querendo tirar as pessoas das igrejas. Olha, irmão, lamentavelmente, eu digo para você, principalmente você que está ouvindo o CD, que de repente pode se escandalizar, ah, vocês querem invadir as igrejas e retirar. Não é questão de invadir, pessoal. Mas é questão de que, como eu falei, existem pessoas que estão sofrendo na lei de Moisés, no legalismo, recebendo palha seca, ovelhas de Deus, sofrendo porque não conhece a graça. Então nosso papel é fazer a pessoa conhecer a graça. E ela conhecendo a graça, ela vai decidir se vai querer seguir a graça. Aí nesse ponto ela até tem uma escolha, quer sofrer no legalismo, sofra. Agora, recebeu a graça, quer vir para a graça, estamos de braços abertos para recebê-los e amá-los, assim como todos aqui são amados. Amém, igreja? Então esse é o nosso papel. Tá? Claro que nós temos que ganhar e buscar os que estão ainda, né, sem conhecer Cristo, mas só que Deus nos revelou que nosso alvo ainda são nossos irmãos que estão no legalismo. E eu glorifico a Deus por isso, porque aqui o nosso ministério é guiado pelo Espírito. Aqui nós não somos guiados por carne ou por decisões humanas. Aqui nós somos guiados pelo Espírito. Então, se o Espírito Santo mudou o nosso foco, glória a Deus por isso, que assim seja. Amém, igreja? Então vamos para a mensagem dessa noite. Quem quer ouvir aí? Ih, a igreja está aqui hoje, pessoal. Oh, Jesus, tem misericórdia. Olha, eu estou sonhando com um dia que eu vou parar de perguntar se a igreja está aqui hoje. Tá, porque, poxa, eu vou te contar. Hoje, a verdade sobre o batismo nas águas. Pode anotar aí no seu caderno de estudos. Então é uma série de 3 ou 4 mensagens, a verdade sobre, né? Então nós iniciamos a verdade sobre a Santa Ceia. Hoje, a verdade sobre o batismo nas águas. Semana que vem, nós vamos conhecer outro tema. Anotaram aí, abençoados? Em nome de Jesus? Então, hoje nós vamos conhecer toda a verdade, assim como nós conhecemos semana passada. Hoje nós vamos conhecer toda a verdade, toda a revelação, abençoados, completa. Todos os nossos ministérios vão entender. E todos os que estão ouvindo o CD também vão entender por que, que o nosso ministério não pratica o rudimento chamado batismo em águas. Ou batismo de João. Enfim. Você vai entender por que, que a gente não faz. E você vai ver que estamos baseados na palavra do Senhor Jesus. Sim ou não, igreja? Sim. Glória a Deus. A igreja aqui está tinindo na graça. Estamos crescendo na graça e no conhecimento a cada dia. Tá? Então hoje é dia de revelação aí, igreja. Então vamos para o primeiro versículo, abençoados. Anota aí então. João 8,32. Não pode anotar a referência. E vamos ler ali no telão, em nome de Jesus. Já anotaram aí, abençoados? No esquema? Então vamos lá.
E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Quem recebe isso aí? Então vamos ler juntos? 1, 2, 3. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Vocês já foram libertos pela verdade. Quem recebe? Agora está na hora dos nossos irmãos aí, né, conhecerem também pelo CD, pelo apostolado. E hoje, você que já conhece essa verdade sobre o batismo, você vai conhecer mais coisas ainda. Tá, abençoado? Então, veja bem, quando você conhece a verdade te liberta. Por isso, queridos, que muitos ministérios, não vou dizer todos, porque eu não quero julgar ninguém, mas muitos ministérios gostam de manter as pessoas presas na mentira. Porque mentira prende, abençoado. O cara fica pregando mentira para os outros, a mentira prende o cara. O diabo vai te pegar. Se você sair daqui da igreja, o diabo vai atrás de você. Cuidado com o capeta. E se não batizar, não pode tomar ceia. E, mas não sei o quê. E fica nesse desespero. Aí um toma ceia, outro não toma. É aquela mensagem que nós pregamos semana passada. E fica aquela divisão na igreja. E cuidado. Se não fizer campanha, você não vai ser abençoado. Então traz aqui o seu envelope com tanto. Estou falando mentira aqui, pessoal? Não, estou falando a verdade. Só que o nosso ministério é o ministério que traz a verdade. Nós pregamos a verdade sem medo. E também não tenho medo da igreja esvaziar, não. Apóstolo, se o senhor ficar pregando essa verdade, a igreja vai esvaziar. Eu não recebo essa palavra. Porque a nossa igreja está enchendo justamente porque nós estamos pregando a verdade. Os irmãos estão vindo para ouvir a verdade, estão cansados de ouvir essa mentira aí fora. Desse sistema religioso tradicional aí de fora, que fica pregando mentira e prendendo as pessoas na mentira. Chega dessa mentira aí. Então a palavra diz o quê? Conhecendo a verdade te liberta. Então você, meu irmão, que está ouvindo no CD, prepare-se para ser liberto, em nome de Jesus. Glória a Deus. Antes de entrarmos na revelação, vamos dar aquela introduçãozinha, né, básica, né, alguns detalhes importantes para os irmãos entenderem um pouco melhor a mensagem. Primeiro de tudo, se quiser anotar no seu caderno, ninguém, absolutamente ninguém no Velho Testamento foi batizado nas águas. Ninguém. Tá? Não consta batismo em águas nas Escrituras. Não consta. Sabe por quê? Porque a purificação era simbólica por meio de sangue de animais. Daqui a pouco nós vamos ler isso aí. Então não era água, era sangue de animais. Então ninguém, volto a repetir, absolutamente ninguém no Antigo Testamento foi batizado em águas. Anotaram aí, pessoal, isso aí? Aí alguém pode perguntar, mas apóstolo, quem começou a batizar nas águas? Isso é fácil, né, pessoal? Quem começou? João. Então, quem começou a batizar em águas foi João. E por isso ele foi chamado de Batista. Batista não é nome próprio, Batista é um apelido. João que batiza, João Batista. Sim ou não? Né? Então, quem iniciou esse processo de batizar em águas foi João. Mas por quê? Porque João era um profeta. E todo profeta, ele traz uma palavra de Deus. Todo profeta traz uma revelação de Deus. E naquele momento, João estava trazendo uma revelação de Deus. Nós vamos ver isso aí daqui a pouco. Ele estava trazendo uma mensagem de Deus. Mas nós temos que considerar os pactos. João estava no antigo pacto. João estava posicionado antes de Cristo morrer na cruz. Então ele veio para trazer esta mensagem de arrependimento, de purificação pelas águas, que ainda era simbólica, mas era de Deus, só que para antes da cruz. Só que as pessoas aí fora do sistema não estão considerando os pactos. Estão misturando o velho pacto com o novo pacto, abençoado. Estão imitando João Batista. Só que João Batista veio como profeta preparar o caminho para o Messias. Ele veio antes da cruz com este batismo de arrependimento. Só que agora no Novo Testamento, na Nova Aliança, tudo mudou. Estão entendendo aí a revelação da introdução? Mudou.
Então, você vê que no Antigo Testamento não havia batismo em águas. Aí João veio trazendo batismo em águas. Alguma dúvida aí, abençoado? Acho que não, né? Terceiro, o batismo em águas não serve como confissão pública de fé. Tem muitos que afirmam assim, não. É que nós batizamos para a pessoa confessar sua fé publicamente. Ué, aonde está escrito na Bíblia que eu preciso de água para confessar minha fé? Abre a Bíblia e me mostra. Aonde está escrito que eu preciso entrar num tanque de água para confessar que eu sou de Deus? Está escrito onde isso aí, meu irmão? Não tem isso aí. Não, mas as pessoas confessavam os pecados. Elas confessavam os pecados com João Batista. Porque esta era a função do João Batista. Trazer o quê? Essa mensagem do arrependimento. Então ele veio como profeta de Deus preparar o caminho do Messias. Mas era papel dele. Agora você dizer que isso aí é que hoje em dia você tem que fazer as pessoas confessarem sua fé. Ô meu irmão, para com essa história aí. Você não tem na Bíblia não, minha senhora. Quem acredita nisso aí está além do que está escrito. Porque você, abençoado, que está aqui recebendo a graça e o apostolado, quando você for pregar para alguém aí essa revelação do batismo, o cara logo vai empurrar isso aí em você. Não, mas é que na minha igreja batiza porque nós fazemos confissão de fé. Mas quem disse que eu preciso de água para confessar minha fé? Não, onde é que está escrito isso aí na Bíblia? Não tem isso aí na Bíblia. Você confessa a sua fé com a sua boca. Você exibe a sua fé com a sua vida, com o seu testemunho. Só o fato de você se dirigir para uma igreja, você está confessando a tua fé em Cristo? Ou não? É. Uma pessoa que nunca foi na igreja, de repente começa a vir na igreja, começa a vir. Alguém vai olhar para ele e, rapaz, fulano agora está na igreja. Aí vai conversar, e aí fulano, está na igreja? Pô, agora eu estou com o Senhor Jesus, poxa, Deus me libertou, glória a Deus. Isso não é confissão de fé? Ele precisou batizar em água? Pastor, confessar. Eu sou de Cristo, Jesus me libertou. Então esse papo de batizar em água, só para fazer a pessoa confessar a sua fé, isso não existe. Ah, não, uma vez um abençoado veio para mim, falou assim, não, é confissão pública. Ué, você quer confissão mais pública do que o cara vir na igreja perante todos aí louvar a Deus? E bater palma e cantar e dar testemunho na igreja? Quer confissão mais pública que essa? Então isso é desculpa, abençoado, vai ficar simbolizando o batismo. Esse negócio de confissão pública de fé, isso é desculpa. Essa história da carochinha, meu irmão. Cai nessa história aí, não. E eu vou te mostrar biblicamente o que eu estou falando. Porque aqui nós não vamos além do que está escrito. E aqui tudo que nós falamos, nós provamos biblicamente. Quem recebe? Amém? Quarto lugar, assim como na semana passada, nós também vamos passar por todas as esferas da Bíblia. Pelas Escrituras, pela história e pelo Evangelho, que é o principal. Amém? Então vamos começar então a dar uma caminhada aí na palavra. Amém? Anota aí, Êxodo. Êxodo 24. Em nome de Jesus. Êxodo 24. Anotou? Aí você vai anotar os versículos 6 e 8. Tá? Vamos pular o 7. Êxodo 24, 6 e 8. Vamos lá. Dá para ler ali, né, minha senhora? Êxodo 24, 6 e 8. E Moisés tomou a metade do sangue de um animal, né, e a pôs em bacias. E a outra metade do sangue aspergiu sobre o altar. Então o que Moisés fez? Ele pegou o sangue de um animal, de um sacrifício, colocou metade numa bacia, e a outra metade ele fez o quê? Aspergiu sobre o altar. Ou seja, pegou e besuntou, né, que diz, né, o altar com sangue. Isso é uma purificação simbólica. 8. Então tomou Moisés aquele sangue e aspergiu sobre o povo. Como é que era então a purificação simbólica do Antigo Testamento? Através do sangue de um animal, que já estava apontando para Cristo. Porque a lei, ela nos serviu de quê? De condução para Cristo. O apóstolo Paulo nos falou isso. A lei nos serviu de aio, ou seja, de condução para Cristo.
Mas uma vez que em Cristo nós temos o fim da lei, então ponto final. Mas você vê o quê? Que não havia batismo em águas no Antigo Testamento. Havia uma purificação através de sangue. Havia uma aspersão de sangue. Você imagina que coisa tremenda, né? Você ficava aquele povão lá, aí Moisés pegava, né, um pano, alguma coisa, e tacava sangue no pessoal. Foi isso que Cristo fez com a sua vida. Você sabia que você está aspergido pelo sangue de Cristo? Só que espiritualmente, né, meu irmão? Não é o sangue de Cristo que você está sujo de sangue. Espiritualmente você está aspergido pelo sangue de Cristo. Quem recebe essa palavra? Amém. Por isso que na sua vida não tem pecado. Por isso que você está abençoado. Por isso que você é salvo para sempre. Por isso que você é um eleito de Deus, um predestinado. Por isso que você é escolhido desde antes da fundação do mundo. Por isso que Deus já te deu a sua vitória. Porque você está aspergido pelo sangue de Cristo. Porque isso aqui apontava para Cristo, abençoado. Vamos continuar lendo? Então Moisés tomou Moisés aquele sangue e aspergiu sobre o povo e disse: eis aqui o sangue da aliança que o Senhor tem feito convosco sobre estas palavras. Então você viu o quê? Não havia esse negócio de batismo em águas no Antigo Testamento. Já não tinha. Não tinha. Mas, Cristiano, o Antigo Testamento é a lei. E quem disse que João Batista é a graça? Hã? Quem disse que João Batista é a graça? Não é. João Batista estava ainda na dispensação da lei, cumprindo a lei. Então ele veio inaugurar esse batismo, que foi próprio para aquele momento, antes da cruz, tá? Assim como esse batismo aqui, que é simbólico, também foi próprio para aquele momento, o batismo de João também foi. Só que esse batismo aqui de Moisés, que no caso é uma aspersão de sangue, não era bem um batismo, né? Era uma aspersão simbólica, não purificava pecado nenhum. Era simbólico. Quem quer conferir isso aí na palavra? Hebreus, pode anotar aí, Hebreus 10, versículo 4. Você vai ver por que que era simbólico. Hebreus 10, versículo 4. Vamos lá, mensagem. Quero que você leia aquela palavra ali que está grifada ali. Porque, eu vou ler primeiro todo, depois você me acompanha. Porque é impossível que o sangue de touros e de bodes tire os pecados. Agora lê comigo. 1, 2, 3. Porque é impossível, repete comigo, impossível que o sangue dos touros e dos bodes tire os pecados. Então aquele sangue que Moisés aspergia era símbolo. Está entendendo isso aí, pessoal? Era símbolo. Mas não havia purificação pelas águas ainda. É isso que eu quero frisar com essa passagem bíblica. E mesmo essa purificação, que essa aspersão de sangue que Moisés fazia, ainda também era simbólico. E João Batista veio e inaugurou o batismo. Vamos ver isso então? Anota aí, Marcos 1. O livro, a biografia escrita por Marcos acerca de Jesus Cristo, o homem. Marcos, capítulo 1, versículos 4 e 5. 4 e 5. Vamos ler. Veja bem. Apareceu. Aí, ó. Frisa essa palavra aí. Apareceu. Não é continuou. É apareceu. Surgiu. Né? Então você vê que não tinha negócio de batismo em água. Nunca teve. Então João apareceu com esse batismo. Apareceu João batizando no deserto e pregando o batismo de quê? De arrependimento. Qual é o nosso ministério hoje? Reconciliação. Percebeu aí? Apareceu João batizando no deserto e pregando o batismo de arrependimento para a remissão dos pecados. Então o batismo era para a remissão dos pecados simbolicamente. O que que Jesus Cristo foi fazer na cruz? Retirar o pecado, aniquilar o pecado. Agora me diz uma coisa, tem lógica você fazer batismo para remissão de pecados? Tem lógica, abençoado? Depois do que Cristo fez na cruz? É óbvio que não tem lógica. Está vendo aí? 5. E toda a província da Judéia e os de Jerusalém, quem eram? Os judeus, né, abençoado? Iam ter com ele, com João. E todos eram batizados por ele no Rio Jordão, confessando os seus pecados.
Então era um batismo para confissão de pecados, era um batismo dos judeus, que só João fazia. Percebeu isso aí? João que inaugurou isso aí. Aí depois sim, os discípulos de Cristo continuaram imitando João Batista. Vocês estão entendendo isso aí? Vocês estão alcançando esse mistério? Os discípulos continuaram imitando. Eles começaram a ver, né? João Batista começou a batizar. A notícia correu. Então eles viram, poxa, batismo, purificação, vamos fazer então. E começaram a fazer. Mas eles estavam num período antes da cruz. Antes da cruz. Então era próprio fazer aquele batismo? Era. Por que eu estou falando isso? Porque quando você for falar com alguém também, evangelizar alguém acerca do batismo, aí o cara vai falar assim para você. Estou falando isso que eu tenho experiência, tá? Vai falar assim para você. Não, batismo é bíblico. Não, meu irmão, eu estou dizendo que não é bíblico? Hã? Tem alguém aqui dizendo que batismo não é bíblico? Não, batismo é bíblico, estou te mostrando. Mas você tem que considerar o quê? Hein? As alianças. Nós estamos numa nova aliança. Quem recebe isso aí? A nova aliança tornou obsoleta a primeira. Tornou inútil a primeira. Porque a primeira, segundo Paulo em Hebreus, era com defeito. Mas a nova aliança é sem defeito. Percebeu? Então, assim que mudou a aliança, mudaram também todos esses costumes. Isso aí da lei, não tem mais isso aí não, meu irmão. Esse sistema, esse negócio é batizar carne. Quando você vai no batistério deitar lá, seu corpo está batizando teu espírito ou tua carne? Tua carne. Você está entendendo isso aí, abençoado? O sistema mudou, abençoado. Você tem que considerar as alianças. Porque esse papo, não, mas batismo é bíblico. Eu não estou dizendo que não é, meu irmão. Estou apenas te mostrando uma coisa. Antes da cruz, aliás, nas escrituras já não se fazia. Aí João veio e inaugurou, mas antes da cruz. Então era próprio para aquele momento. Mas agora não é mais próprio. E eu vou te mostrar biblicamente isso aí. Quem quer mais? Vamos ver uma revelação interessante. João 4. Anota aí, João 4, 1 e 2. Você vai ver que os discípulos imitaram o João Batista. Só que eu vou te mostrar uma revelação. Anotou aí, pessoal? João 4, 1 e 2. Posso ler, queridos? E quando o Senhor entendeu que os fariseus tinham ouvido que Jesus fazia e batizava mais discípulos do que João, 2. Ainda que Jesus mesmo não batizava, mas os seus discípulos. Hã? Quem entendeu a revelação? Muitos vão dizer assim: não, mas veja bem, Jesus Cristo não batizava porque ele era o líder. Então ele passou a incumbência e ficava lá olhando os discípulos batizar. Tá bom, vamos considerar que seja verdade isso aí. Tudo bem. Mas sabe qual é a questão? É que isso aqui é uma revelação. Por que Jesus não fazia questão de batizar? Alguém sabe responder? Tudo bem, vamos supor que ele realmente não queria batizar porque ele era o líder. Ah, batiza vocês aí que eu sou o líder. Vamos supor. Eu estou falando porque tem gente que vai surgir com esse assunto, né? Não, mas espera aí, que Jesus era o líder. Então ele deixou os discípulos batizar. Ah, então tá bom, vamos partir dessa suposição. Mas o fato é que não muda que Jesus não batizava. Não muda o fato. E isso aqui só se entende por revelação. Sabe o que acontece? É que Jesus já sabia que seu batismo era outro. Entendeu aí a revelação agora? Então olha só o 2. Ainda que Jesus mesmo não batizava. Percebeu aí? Então quem estava imitando João Batista eram os discípulos. Jesus passou olhando. Naturalmente, como Jesus trouxe a graça, né? Naturalmente ele ficava olhando assim: ah, Jesus. Quer dizer, ai, eu mesmo. Ele ficava assim: ai, meu Deus. Quando que eu vou revelar essa graça? Claro que eu estou brincando, né, irmão? Isso não tem na Bíblia. Mas eu digo assim: Jesus deveria olhar e falar assim: poxa, eles não conhecem ainda, eles vão conhecer. Porque o próprio Jesus falou para os discípulos: olha, eu tenho muita coisa que vos dizer,
mas vós não podeis suportar agora. Ele falou. Naturalmente, devia olhar e falar, eles estão batizando aí, mas o meu batismo é outro. Quem recebe isso aí? Percebeu? Então, isso aqui é uma revelação. Se você for olhar diretamente, historicamente, ou carnalmente, você vai dizer, não, é porque Jesus era o líder, então, tudo bem. Mas não muda o fato de que Cristo não batizava. Quem entendeu? Quem quer continuar na revelação? Então, agora você vai ver o próprio João Batista desmerecendo o seu batismo. Quem quer ver isso aí? Mateus capítulo 3. Aí você vai anotar no seu caderninho de estudo os versículos 11, 13, 14 e 15. Isso não muda o contexto, tá, meu irmão? Se você quiser ler em casa o contexto todo, pode ler que não vai alterar em nada. É que a gente pula alguns versículos que não vão acrescentar nada em termos de conhecimento, então a gente pula para ganhar tempo. Mateus 3, versículos 11, aí depois 13, 14 e 15. Anotaram aí, não? Ô, Jesus, a igreja está aqui hoje. Ô, glória a Deus. E eu, em verdade, vos batizo com água. Eu quem? João Batista. Eu, João Batista, batizo com água. Para quê? Para arrependimento. Mas, esse mais aqui é que é a chave da história. Mas, ou seja, porém, entretanto, aquele que vem após mim é mais poderoso do que eu. O que ele está dizendo ali, meu irmão? Não, Cristiano, veja bem, ele está dizendo que Cristo era mais poderoso que ele. Claro, mas ele está falando de batismo. Então, em outras palavras, o que ele está dizendo? O meu batismo é inferior ao dele. Hã? Percebeu? Você tem que ler isso aí com revelação, meu irmão. Pode ler de qualquer maneira, não. Porque João está falando, não, Jesus é mais poderoso que eu. Tudo bem, ele está falando isso. Mas o contexto nos mostra que ele está falando de batismos. Ou do batismo que ele fazia. Então, o que ele está afirmando na verdade, nas entrelinhas? Que o batismo de Cristo é que vale. Percebeu isso aí? Mas aquele que vem após mim é mais poderoso que eu. O batismo que você recebeu é mais poderoso que o de João Batista. Quem recebe? Amém? Cujas alparcas não sou digno de levar. Ele quem? Jesus, né? Vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. Você já nasceu batizado com o Espírito Santo e com fogo. Ninguém vai aplaudir o Senhor, né? Ah, Jesus. Ninguém aplaude o Senhor por isso aí. Glória a Deus que vocês aplaudiram o Senhor. Pera aí, pessoal. Porque batismo com o Espírito Santo é sinônimo de batismo em Cristo. Batismo com o Espírito Santo não é pular e rodopiar, não, meu irmão. Batismo com o Espírito Santo não é falar em línguas. Não tem nada a ver. Não, Cristiano, peraí. Como é que não tem nada a ver? É, não tem, meu irmão. Falar em línguas é manifestação do Espírito. É diferente. Então, quando uma pessoa fala em línguas, é um dom que se manifestou, né? Manifestou. Mas para manifestar, tinha que ter o que dentro dela? O Espírito Santo. Percebeu aí? Por quê? Porque a Bíblia diz que o Senhor é o Espírito. Quem já leu isso aí? Paulo falou. O Senhor é o Espírito. Ou seja, o Espírito Santo é Cristo em nós. Então, batizar com o Espírito Santo é sinônimo de batizar em Cristo. Porque o Espírito Santo é Cristo em nós. Percebeu? Você tem que entender isso aí. Porque o pessoal do sistema religioso tradicional aí fora diz que batismo com o Espírito Santo é o cara vir aqui na frente e ficar pulando. E rodou piano, e viu um helicóptero, tu, e pula, bate, e não sei o quê, e bate a cabeça no banco, e blá, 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 blá. Às vezes aquilo não é nem língua, aquilo é carne. Porque as línguas estranhas não é de qualquer maneira, não, meu irmão, que se fala. Não é toda hora, todo dia que se fala, não. Aí o cara começa blá, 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 que não sei o quê, blá, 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 e acha que ele é Espírito Santo. Nós não somos contra falar em línguas, pelo amor de Deus, é bíblico. Mas a questão é que o falar em línguas não é batismo com o Espírito Santo. Nós ainda vamos ter um apostolado sobre isso. Falar em línguas é uma manifestação do Espírito. Mas não significa que você foi batizado naquela hora. Você já era e sempre foi batizado. Porque você é batizado em Cristo. Você entendeu a revelação? Batizar em Cristo é o mesmo que batizar com o Espírito Santo. Batizar com o Espírito Santo é o mesmo que batizar em Cristo. Porque Cristo é o Espírito. Percebeu aí o negócio?
Ficou mais fácil de você entender? Então nós somos batizados em Cristo, ou seja, no Espírito Santo. Então é o que João está falando. Ele, Jesus, vos batizará com o Espírito Santo, que é sinônimo de batismo em Cristo. E com fogo. Fogo é purificação, né? Fogo também purifica, igual a água, né? Então quando o Espírito Santo nos batizou, ele nos purificou. Quem recebe isso aí? Recebeu ou não recebeu? Amém, meu senhor. Então veio Jesus da Galileia ter com João junto do Jordão para ser batizado por ele. Olha só. 14 e 15. Mas João opunha-se-lhe, dizendo: eu careço de ser batizado por ti, e vens tu a mim? Percebeu? 15. Jesus, porém, respondendo, disse-lhe: João, fica quieto. Ah, mas Senhor, poxa, o Senhor que é o Messias, está pedindo para eu te batizar? João, fica quieto. Por quê? Fica quieto, Jesus, por quê? Deixa por agora. Deixa por agora. Porque assim nos convém cumprir toda a Escritura. Percebeu? Ou toda a justiça, algumas Bíblias aparecem justiça. Por quê? Porque Jesus se batizou para cumprir a lei. Porque Jesus não tinha pecado, meu irmão. Para que ele tinha que batizar? Não vem com essa história, não, mas se Jesus, que é Jesus, se batizou, como é que eu não vou me batizar? Ô, meu irmão, ele estava cumprindo a lei, ele estava antes da cruz. Ele não tinha consumado todas as coisas. Porque na cruz, Jesus Cristo disse: está consumado. Consumato estum. Pronto está a minha obra. Só que aqui ele estava antes. Então ele falou assim: João, fica quietinho, você não está entendendo o mistério. Aí João: mas Senhor, calma, rapaz. Mas como assim? Ô, João, você está perturbando, hein, João? Estou brincando, né, Deus? Mas naturalmente João ficou espantado. Mas, poxa, ele é o Messias, está vindo a mim para eu batizá-lo? Jesus falou: está quieto. Sabe por quê, João? Eu tenho que cumprir a Escritura. Quem entendeu a revelação? Percebeu aí? Então Jesus foi batizado porque ele tinha que cumprir a justiça, a Escritura, a lei. Percebeu agora isso aí? Agora, você querer batizar alguém hoje porque Cristo se batizou, você está anulando o que ele fez, abençoado. Você não está entendendo? Você está anulando. Se ele já fez, é porque ele fez por nós. Quem recebe isso aí? Você não tem que imitar Cristo segundo a carne. Que isso? Não tem que imitar? Segundo a carne, não. E nós temos uma mensagem que fala sobre isso. Jesus de Nazaré versus Jesus ressuscitado. Se você não ouviu, adquira. Para você entender essa questão. Porque as pessoas querem se batizar em águas porque Cristo se batizou. Mas a revelação aqui, meu irmão, no 15, ó. Ô, João, eu estou aqui para cumprir a Escritura, João. Entenderam isso aí? Então nós vemos que o próprio João desmereceu o seu batismo. E disse que aquele que vinha depois dele era mais poderoso. Em outras palavras, João estava dizendo que o batismo de Jesus seria e foi, né, muito mais poderoso do que o dele. Porque o dele era condenação, era para o cara se arrepender e confessar pecado. O de Cristo é purificador, o de Cristo é da nova aliança, o de Cristo é o que nos uniu a Deus. Glória a Deus, meu irmão. Glória a Deus. Então nós temos que entender isso aí, abençoado. Temos que entender isso aí. Aqui no nosso ministério, nós consideramos as alianças. Nós entendemos e sabemos separar as alianças. Batismo é bíblico? É, mas é da antiga aliança. Percebeu? Depois da cruz não faz sentido batizar em águas, porque a água não purifica nada. O cara já foi purificado na cruz. Percebeu? E você vai ver isso aqui na Bíblia. Ah, mas espera aí, Cristiano. Apóstolo tem uma coisa errada. O que, meu irmão, que está errado? Não, vou te mostrar. É que em Atos dos Apóstolos... Aí começa com essa história de Atos dos Apóstolos, né? Primeiro, Atos dos Apóstolos não é livro doutrinário. Atos dos Apóstolos é livro histórico. Conta o início da história da igreja primitiva e como é que foi aquela coisa toda. Nós já sabemos muito bem que os discípulos continuaram praticando a lei. As mesmas práticas que os discípulos tinham antes da cruz, eles permaneceram fazendo. Por isso que você abre e você encontra lá Pedro batizando os gentios. Capítulo 2 de Atos.
Pedro batizou lá o Cornélio, que era um gentil, né? Mas por que Cristiano ele batizava? Porque ele estava com o mesmo sentido diante da cruz, praticando as mesmas obras. Por quê? Em Atos dos Apóstolos não tinha revelação da graça. Então você vê Filipe batizando eunuco. Isso não é novidade, meu irmão. Porque quando a gente prega sobre batismo, quando eu vou ensinar para alguém sobre batismo, a pessoa logo joga na cara: mas Pedro batizava. Mas e Filipe que batizou eunuco? Meu irmão, eu sei, meu irmão. Eu conheço a Bíblia. Só que eu estou considerando as alianças. Filipe batizava eunuco porque ele continuou fazendo prática de judaizante, de judeu. Pedro batizava o pessoal lá porque ele continuou com a prática. Mas eu não vou pegar Atos dos Apóstolos e fazer doutrina para a minha vida. Atos dos Apóstolos é história. Quem entendeu isso aí? Tanto é que o próprio Paulo batizou algumas pessoas. Vamos entrar agora no Evangelho? Nós já passamos pelas Escrituras, pela história. Vamos para o Evangelho. 1 de Coríntios 1. Glória a Deus. 1 de Coríntios 1. Vamos ler os versículos 14, 15 e 16 primeiro. Você vai ver que Paulo batizou. Paulo batizou. Eu estou te mostrando tudo isso antes, para depois você não ficar... Que alguém vier jogar na sua cara: mas Paulo batizou. Ué, não sei que ele batizou, mas calma aí. 1 de Coríntios 1, 14, 15 e 16. Olha o que Paulo falou. Dou graças a Deus, porque a nenhum de vós batizei, falando aos coríntios, senão a Crispo e a Gaio. Então ele batizou Crispo e batizou Gaio. 15. Por que que ele dava graças a Deus? Olha só. Para que ninguém diga que fostes batizados em meu nome. Vou te passar uma revelação. Quando alguém pergunta para você: quem te batizou? Você vai dizer: pastor Cicrano. É inevitável. Quem te batizou? Padre Fulano. Quem te batizou? Bispo Cicrano. Só que quem batiza é Cristo. Por isso que Paulo está falando: olha, ainda bem que eu não batizei nenhum de vocês, para que ninguém diga que foste batizados em meu nome. Isso aqui é revelação, meu irmão. Quando eu li esse versículo a primeira vez, eu falei: glória a Deus, eu entendi. Porque quando você lembra do seu batismo em águas, que todos nós que estamos aqui, lamentavelmente, fomos batizados na água, mas faz parte, né, do crescimento, se Deus permitiu, amém. Mas você vai lembrar logo de quem? Do pastor que te batizou. Então você foi como se você fosse batizado em nome desse pastor. Irmão, quem te batizou? Ah, pastor, tal, tal, assim, assim. O cara nunca vai falar que foi Cristo que batizou ele. Ele sempre vai falar que foi o pastor. Então é isso que Paulo está falando aí. Dou graças a Deus, porque a nenhum de vós batizei, senão a Cristo é Gaio. Chegou a batizar alguns. Para que ninguém diga que fosse batizado em meu nome. 16. E batizei também a família de Estéfanas. Além destes, não sei se batizei algum outro. Que importância que ele dá para o batismo, né? Que importância, né? É tão importante que nem lembra. Nem lembra. Eu batizei Crispo, Gaio. Peraí, deixa eu pensar aqui. É, casa de Estéfanas também. Não lembro mais, não. Mas por que que não lembra, apóstolo? 17. Porque Cristo não me enviou para batizar, mas para pregar o Evangelho. Quem pode aplaudir o nome do Senhor aí? É por isso que ele não esquentava a cabeça com isso aí, meu irmão. Onde é que está escrito isso aí, meu irmão? Ah, é na Bíblia, né? Porque Cristo não me enviou para batizar. O seu apóstolo Cristiano não foi enviado a batizar. Quem recebe isso aí? Você vê que pregar o Evangelho é uma coisa, batizar é outra. Aí vem aquela velha história, a experiência do apóstolo aí. Mas sabe o que é, apóstolo? O que é, meu irmão? É porque Paulo saía em viagens. Ele não tinha tempo de batizar as pessoas. Essa história é antiga. Aí ele pedia para o Tito batizar. É mesmo, irmão? É. Para o Timóteo? É mesmo? É. Então abre a Bíblia e me mostra. O que vai acontecer? Não tem isso na Bíblia. Me mostra Paulo mandando Tito batizar Timóteo. Mostra! Ah, não tem, meu irmão?
Então fecha sua boca. Está falando besteira. Não tem nada disso aí, meu irmão. Paulo falou, olha, eu Paulo, estou em graça. Não fui enviado para batizar. Eu estou lendo na Bíblia. Então você vê que pregar o evangelho é uma coisa, batizar é outra. Batizar é rudimento. E você vai ver isso aí. Nós somos imitadores do nosso apóstolo dos gentios. Porque nós somos gentios. Quem recebe isso aí? Somos gentios, meu irmão. Então, se ele não foi enviado a batizar, eu também não fui e nenhum de vocês foi também. Amém ou não amém? Então você vê, ele até diz, olha, batizei um ou outro, mas... Ah, Cristo não me enviou para isso aí, não. Que coisa maravilhosa, né, meu santo? Aí você começa a ver agora, e nós vamos entrar agora nesse negócio, você vai começar a ver o apóstolo Paulo falando do verdadeiro batismo. Você quer ver isso aí? Claro que você quer ver. Te conheço, igreja. Vocês são fominhas da graça. Ainda bem, né? Romanos 6. Pode anotar aí. Versículos 3 e 4, por gentileza. Vou desembaçar o telão um pouquinho. Isso. Perdão. Romanos 6, 3 e 4. Eu quero que você anote e preste atenção na leitura. Posso ler? Olha o que Paulo pergunta aos romanos. Ou não sabeis... Eu vou transferir essa pergunta para quem está ouvindo o CD também, que de repente é de outro ministério aí. Ou não sabeis que todos quantos fomos batizados em Jesus Cristo, fomos batizados na sua morte? Hã? Onde é que está escrito isso aí, pessoal? Ah, não é na Bíblia, né? Ué, não é no livro aqui do meu irmão? Ah, não é na Bíblia? Ah, então tá bom. Vocês não estão sabendo não, romanos? Ou igreja X, não vou falar o nome de igreja não, tá? Ou igreja Y, ou ministério não sei das quantas, você não está sabendo? Ou não sabeis que todos quanto fomos batizados em Jesus Cristo, fomos batizados na sua morte? Quem aqui foi batizado na morte? Eu fui batizado na morte. Nós fomos batizados na morte. Todas as igrejas foram batizadas na morte. Todos os irmãos, estejam na lei, estejam na graça, estejam em qualquer lugar, foram batizados na cruz. Glória a Deus. 4. De sorte que fomos sepultados com ele pelo batismo na morte. Isso está escrito na Bíblia. Eu quero que você aplauda o nome do Senhor. Glória a Deus. Está aí, ó. Nós fomos batizados na morte. Fomos batizados na morte, abençoado. Não fui batizado em rio, nada disso não. Fui batizado na morte. Quem recebe isso aí? Na cruz de Cristo, nós recebemos o verdadeiro batismo. Isto é, a verdadeira purificação. Foi lá na cruz. Na cruz nós recebemos o batismo no Espírito Santo. Porque, como eu falei, batismo no Espírito Santo é sinônimo de batismo em Cristo, tá, pessoal? Então, batizados em Cristo é o mesmo que estar batizado no Espírito Santo. E todos nós já fomos batizados no Espírito Santo. Você não tem que buscar o Espírito Santo. Aí tem a igreja ali da esquina. A igreja da esquina diz assim, culto da busca do Espírito Santo. Aí ficam os pobrezinhos dos irmãos lá. Oh, Espírito Santo, baixa em mim aqui. Oh, meu Deus, tem misericórdia. A Bíblia diz o seguinte, aquele que não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. Então, se um irmão está na igreja dizendo que não tem o Espírito Santo, significa que ele não é de Cristo. Olha que coisa terrível você dizer que uma pessoa não tem o Espírito Santo. É o mesmo que dizer que ela não é de Cristo. Porque é bíblico isso aí. Aquele que não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. Quem é o Espírito de Cristo? O Espírito Santo. E fica buscando batismo com o Espírito Santo e vai para lá. Aí o pastor, né? Eu conheço essas táticas aí de pastor, né, Machado? As táticas de pastor, eu conheço. Aí chega lá, vem aqui, irmão, vai falar em línguas agora. Aí bota o microfone. Mas, irmão, fala, fala. Fala, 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 fala. Mas, irmão, o que foi, pastor? Fala, fala, meu irmão. Fala. Aí o irmão, ah, tá, fala, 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 fala. Aí, irmão, vem batendo com o Espírito Santo. Cansado de ser enganado, meu senhor. Cansado de ser enganado. Nós fomos batizados na cruz. Recebemos o Espírito Santo. Recebemos o batismo. Mas, apóstolo, eu não era nem nascido. Meu irmão, Cristo te batizou antes da fundação do mundo. Ih, agora embolou minha cabeça toda. Não embolou não, meu irmão. Você não foi escolhido antes da fundação do mundo? Sim ou não? Então pronto.
O batismo de Cristo apenas confirmou você como um eleito de Deus, como um abençoado. Percebeu isso aí, meu irmão? Tem mistério isso aí, não. Então, nosso ministério não pratica porque nós não fomos enviados a batizar. Ah, e um detalhe. Nenhuma das outras igrejas que você conhece também foram enviadas. Só que eles não sabem disso. Aí fica batizando. Fazendo heresia. Ah, porque a água purifica pecado. Olha, eu já ouvi cada uma. Eu já ouvi uma vez um batismo que teve lá, uma certa igreja, aí batizaram os abençoados lá na piscina. Aí um abençoado chegou perto da água, aí um presbítero: "Oi, meu irmão, o que, que foi? Não põe a mão na água! Por quê? Está cheio de pecado!" Aí, mãe, meu Deus do céu! Ô, gente, quanta asneira eu já ouvi no meio da obra de Deus por causa dessas heresias. Quanta besterol eu já ouvi. Aí tem gente que crê que a água purifica o pecado. Já tem outro que diz assim: "Não, veja bem, a água não purifica o pecado." É mesmo, pastor? Por que o senhor batiza, então? Para simbolizar. É porque, uma vez um pastor falou assim para mim, pela internet: "É porque é uma figura do verdadeiro batismo. Ah, você vive de figura? Eu vivo do bem real." É, vai ficar figurando? Uma coisa que já está consumada? E pior de tudo, o abençoado sabe que o batismo verdadeiro é o do Espírito Santo, é o de Cristo. Mas como não quer abrir mão do rudimento, aí fica inventando: "Não, é uma figura." Ah, que figura, meu irmão? Para com essa história. Quando o cara ainda não entende, tudo bem, está na heresia porque não entende. Aí diz que a água limpa o pecado. Isso é heresia, que quem limpou o pecado foi Cristo. Mas tudo bem. Agora, quando entende, é triste. O cara entende que o verdadeiro batismo foi na cruz e ainda assim permanece batizando os outros. É pior. Porque ele não é inocente, ele conhece. Aí fica com esse papo: "Ah, porque é uma figura." Ô, meu irmão, a Bíblia diz assim: andamos por fé, não por vista. Eu não ando pelo que eu vejo. Eu não tenho que figurar nada, simbolizar nada. Eu ando por fé. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Andamos por fé, meu irmão. Vamos continuar? Vamos nos aprofundar mais um pouquinho. Efésios 4, versículo 5. Glória a Deus. Efésios 4, versículo 5. Vou ler. Há quantos senhores? Há um só Senhor. Tem gente aí que diz que tem três. Quem já ouviu isso aí? Eu disseram aí que tem três. É estranho, né, pessoal? Não, fala a verdade. Você já ouviu que tem três? Quem já ouviu aqui? Levanta a mão. Ah, mas a Bíblia diz o quê? O que, que a Bíblia diz? Isso é outro assunto, né, pessoal? Há um só Senhor. Então nós compartilhamos de quantos senhores? Um só. Há uma só fé. É o dom da fé. Nós temos uma só fé. Uma única forma de crer em Deus. Sim ou não, minha sorte? E um só batismo. Quem entendeu essa revelação? Só existe um Senhor. Só existe uma só fé. E só existe um batismo. Foi o batismo da cruz. Aquele que batizou todos nós. Aqui, está escrito na Bíblia. Há um só Senhor, uma só fé, um só batismo. Todos nós fomos batizados em Cristo Jesus de uma vez por todas. Quem recebe isso aí? Hebreus 7, 27. Nota aí. Hebreus 7, 27. Eu vou ler. Eu resumi o versículo para facilitar a leitura. Mas pode ler em casa inteiro que não muda nada. Aí está falando de Cristo, do sacerdócio. Não tem necessidade de oferecer todos os dias sacrifícios. Está falando de Cristo. Primeiro por seus próprios pecados, depois pelos pecados do povo. Porque ele fez isso uma vez por todas. Quando a si mesmo se ofereceu. Uma vez por todas. Para sempre, acabou. Acabou esse negócio de batismo. Resolveu uma vez por todas. Por isso que só há um batismo. É um só Senhor. Uma só fé. Um só batismo. Eu vou te passar outro papo furado aí. Vou te passar mais um. Fique preparado.
Não sabe por quê? É porque isso aí significa que nós só temos que batizar uma vez nas águas. Meu irmão, para. Eu não vou nem entrar nisso aí. Para com essa história. Vamos continuar? Quem quer continuar? Cristo já nos purificou, meu irmão, de uma vez por todas. Cristo já nos limpou de uma vez por todas. Cristo já te tornou santo uma vez por todas. Quem recebe? A nossa igreja e todas as outras igrejas são purificadas em Cristo, abençoados, mais que vencedores, porque o único batismo foi realizado uma vez por todas. Olha, vou te falar, o teu apóstolo já foi batizado 3 vezes. Você crê nisso? Tá rindo, né? Vocês estão rindo, né? Eu fui batizado 3 vezes. Eu fui batizado quando era criancinha, lá na igreja romana. Aí depois me batizaram num rio. Aí depois fui para uma outra igreja que não aceitava o primeiro batismo e me batizaram de novo. 3. Sou campeão de batismo, hein, pessoal? Tricampeão. Ô, meu irmão, você vê, né? Que falta de entendimento. Mas eu não tinha revelação, meu irmão. Fui batizando. E se Deus não me desse a revelação, se Deus não limpasse a minha mente disso aí, eu estaria batizando até hoje. Batize. Está repreendido no nome de Jesus. Já fui batizado uma vez por todas, todos nós aqui. Percebeu isso aí? E se você está ouvindo o CD, você ainda não foi batizado nas águas, meu irmão, não se preocupe. Você já foi batizado em Cristo. Eu digo para você que está ouvindo CD, ouvindo rádio, ou pela internet, não importa. Você não foi batizado ainda? Não se preocupe. Vem aqui para a igreja compartilhar da graça do apostolado. Vem aqui na igreja receber a graça de Deus, o conhecimento de Deus, porque você já foi batizado também. Ninguém aqui vai te dar banho, não. Pode ficar tranquilo. Banho você toma em casa. Vamos continuar, então? Efésios 5. É muita Bíblia, meu irmão. Prepara aí. Efésios 5, 25 e 26. Essa passagem é linda, né? Vamos ler, pessoal? Vós, maridos. Maridos. Vós, maridos, amai vossas mulheres, assim como Cristo amou a igreja. Ô, marido, olha aí. E a si mesmo se entregou por ela, para a santificar, tendo-a purificado com a lavagem da água. Aí, Cristiano, lavagem da água. Só que aqui a gente não tem esse costume de parar o versículo, né? A gente continua. Lavagem da água pela palavra. Você está sendo lavado pela palavra. Quem recebe isso aí? Amém. Olha lá, para santificar, tendo-a purificado com a lavagem da água pela palavra. Então aqui não tem lavagem da água de Rio Jordão, cheio de podridão, não. Jordão não, é Guandu, cheio de podridão. Nossa água é pura. Nossa água é Cristo. Nossa água é a palavra de Deus. Glória a Deus, meu irmão. E não tem água suja de Guandu, não. Ah, glória a Deus por isso. Quem quer mais? 1 Coríntios 6, 11. 1 Coríntios 6, 11. Olha aí, ó. E é o que alguns têm sido, mas vós fostes lavados. Fala com vontade. Fostes lavados, né? Quem aqui foi lavado? Mas não é o banho que você tomou para vir na igreja, não, né? Tá? Quem aqui foi lavado? Mas fostes santificados. Quem aqui foi santificado? Mas fostes justificados. Quem aqui foi justificado? Em o nome do Senhor Jesus e pelo Espírito do nosso Deus. Percebeu? Você foi lavado pelo Espírito do nosso Deus. Não foi água que te lavou, foi o Espírito Santo de Deus. Quem quer mais? Ah, vocês não cansam também, hein? Tito 3:5. Muita Bíblia, né, irmão? Glória a Deus por isso, Deus é fiel. Glória a Deus, hein? A glória não é nossa. A glória é só de Deus. Tito 3:5. Não pelas obras de justiça que houvéssemos feito. Não. Obras de justiça, não. Mas segundo a sua misericórdia. E não, o pessoal diz aí que é livre-arbítrio, né? É o que o pessoal diz aí fora, né? Mas aqui é misericórdia. Ele quem? O Senhor, né? Nos salvou pelo lavar.
Hã? Tá ali, ó. Ele nos salvou pelo lavar regenerador e renovador do Espírito Santo. Que coisa linda é a palavra de Deus. O Espírito Santo que te lavou é a palavra que lava a tua mente, meu irmão. Não é água não, meu irmão, entenda. Ou você, pastor, que está ouvindo esse CD, pelo amor de Deus, entenda isso aí. Para de ficar dando banho nos outros. Nome de Jesus Cristo, eu estou te mostrando na palavra. Ah, mas Pedro batizou, meu irmão, acorda, abençoado. Ouve o nosso CD aí, os dois fundamentos. Tem também conflitos apostólicos. Pode ouvir que você vai entender. Chega disso aí, meu irmão, na obra de Deus. Sabe por quê? Porque quando você batiza alguém na água, você está anulando o batismo de Cristo. Fica dizendo que a água purifica os outros. E o sangue de Cristo fez o quê então, meu irmão? Ô pastor, você não entendeu isso ainda, não? Vai ficar simbolizando que já está pronto, que já está feito? Posso fazer o quê? Quem quer mais? Hebreus 6, versículos 1 e 2. Hebreus 6, versículos 1 e 2. Por isso, deixando os rudimentos da doutrina de Cristo, a doutrina do diabo, é de Cristo. Você tem que deixar o rudimento. Então você vê que na doutrina de Cristo existem rudimentos, que tem que ser o quê? Deixados de lado. Por isso, deixando os rudimentos da doutrina de Cristo, prossigamos até a perfeição. É isso que nós estamos fazendo aqui. Não lançando de novo o fundamento do arrependimento de obras mortas, de fé em Deus, e a doutrina dos batismos. Não, meu irmão, larga isso aí de lado. Eu estou lendo isso aonde? Na Bíblia. E a doutrina de batismo, imposição de mãos, ressurreição dos mortos, juízo eterno. Não, larga isso para lá. Doutrina de batismo, meu irmão, larga isso para lá. Nós fomos batizados uma vez por todas. Há só um batismo. Todos nós fomos batizados em Cristo. Eu estou te mostrando na Bíblia. Batismo em água é rudimento. Tem que ser abandonado de uma vez por todas. Para que não se anule a cruz de Cristo. Sim ou não? Quem quer mais? Hebreus 9. Versículos 9 e 10. Hebreus 9, versículos 9 e 10. Glória a Deus. Posso ler? Que é uma alegoria para o tempo presente, em que se oferecem tanto dons como sacrifícios, embora estes sejam ineficazes para aperfeiçoar aquele que presta culto. Os quais não passam de ordenanças da carne, consistindo somente em comidas e bebidas, e diversas abluções. O seu apóstolo passou por 3 abluções. O que é ablução? Ablução é batismo em águas. Pode procurar no dicionário, você vai encontrar. Ablução é batismo em águas, purificação. Aí está falando que batismo em água é ordenança da carne. O seu apóstolo foi batizado 3 vezes, Anderson. Que coisa ridícula, né? 3 vezes. Passei por abluções 3 vezes. Mas a ablução é ordenança do Espírito? Ah, é da carne. Hebreus 9, 9 e 10. Não estou inventando, estou provando biblicamente. Quem recebe isso aí? Você foi batizado em Cristo. Eu fui batizado em Cristo. As pessoas dizem assim: não, aí tem outro assunto, né? Você vê como é que seu apóstolo está antenado aí com esse negócio. Aí vem outro assunto assim: não, é porque batismo, apóstolo, significa imersão. Aí o cara quer dar uma de entendido, né? Você vai no original grego, a palavra que traduziram para batismo significa imersão. É isso que dizem por aí. Pois eu falo o seguinte, e isso só comprova a nossa tese. Vou te mostrar. Significa imersão? Então tá bom. Gálatas 3, 24 até o 27. Isso só mostra, só comprova a nossa tese. Gálatas 3, 24 a 27. De maneira que a lei nos serviu de aio, quer dizer, de condutor, né? Para nos conduzir a Cristo, para que pela fé fôssemos justificados. 25. Mas, depois que veio a fé, já não estamos mais debaixo do aio. Quem aqui está debaixo do aio? Ninguém.
Quem aqui está debaixo da fé? Amém. 26. Porque todos sois filhos de Deus. Recebe isso aí, hein? Fala para o teu irmão do lado. Nós somos filhos de Deus. Fala. Fala para os anjos aí. Nós somos filhos de Deus. Amém. Porque todos sois filhos de Deus pela fé em Cristo Jesus. Agora o 27, abençoados. Porque todos quanto fostes batizados em Cristo. Mas batismo significa imersão? Então você foi imerso em Cristo. Não em água. Recebeu aí? Você foi batizado em Cristo. Não é batismo de João, abençoado. É em Cristo. Onde se realizou o batismo em Cristo? Na cruz. Romanos 6, versículos 3 e 4. Então esse batismo que Paulo está falando aqui em Gálatas 3, 27, não é batismo em águas. É batismo em Cristo. Alguém entendeu isso aí? Quem entendeu? Amém? Porque todos quantos fostes batizados em Cristo, já vos revestistes de Cristo. Você está revestido de Cristo. Por isso você é mais do que vencedor. Por isso que você é um eleito de Deus. Por isso que você é um escolhido, abençoado, perfeito. Porque você está revestido de Deus. Assim é, porque assim disse o Senhor. Acabou esse legalismo aqui na igreja. Acabou esse legalismo na igreja. Esse negócio de batismo em águas. Fim de papo. Amém. Em nome de Jesus.